existem muitas criaturas diferentes, mas nenhuma como essa. Você não é igual a nós porque não se parece com a gente. Meu lugar não é aqui. Super Koala embarca em uma viagem e vai mudar a sua vida de ser rejeitado por todos Precisa acreditar em si mesmo. e se transformar em um herói. É isso aí, Super Koala! Outback, uma galera animal, estreia amanhã às 4 da tarde, aqui no Cineclube do Discovery Kids.